Ah, vou caber na frente, hein? Confiante no aluno. Confiante no aluno. Minha Talibã. Aí, galera, estamos começando mais um vídeo aqui. São Paulo, parquezinho. E esse é o professor. E olha os brinquedos que a gente vai brincar hoje. Entendeu? Só que, mano, esse aqui é o meu. Tá até adaptado que eu esqueci o negócio da câmera aqui. Meu óculos. Ele trouxe um profissional aqui e dois da autoescola, né? Esse aqui é autoescola, né? Isso mesmo, pra aprender. Beleza, então é o seguinte. Não vai ser o Ratão que vai pilotar esses drones, porque eu não quero dar prejuízo pra ninguém. Eu cansei de ter prejuízo. Então vocês vão ver uma visão diferente aí hoje. Espero que gostem. Ó, proteção pra caramba e é isso aí, é a vida. Bora. E aí? Como é que é o esquema aqui? É só ligar aquela configuração? Isso, é o indicador esquerdo. Aí, ligou. Ligou. Isso aí. Pode ir? Ele tá muito pertinho. Ele tá muito pertinho, eu tô com medo. Deixa eu só bater ele aqui. Tá. Boa noite, Hamilton. Ok, Datena, nós estamos nos ajustando aqui porque é muita correria, muita informação. Pô, tô indo bem. Tá indo bem, tá rápido. Olha isso. Olha o galho. Calma, recuperei. Cuidado, sai daí, nada. De novo. Mano, desliga o motor. Tá, primeiro take, tranquilão. Vamos lá pegar e começar de lá. Aí, agora eu vou ficar em pé. Vou tentar voar perto de mim. Meu amigo. Ele tá meio fraquinho, assim mesmo? É. Vem pra lá, cadê? Onde é que ele tá? Caralho, bati! Sai! Não. Oh, meu Deus! Corta o motor, corta o motor! Caiu onde? Não sei! Matou alguém? Mano, é um perigo isso aqui na minha mão. Quebrou a hélice. Quebrou a hélice? Por isso você não tá voando direito. Só que esse escoto falou, velho. Ah, pá, o problema é que eu tenho que ter um estádio de futebol pra aprender a pilotar essa porra. É que você tá indo muito rápido. Você acha que eu tenho noção que eu tô rápido ou não? Eu vou ver no vídeo depois. Tá. Abaixa um pouquinho. Planar, vou tentar planar. Isso, pra frente. Pra frente. Pra direita, esquerda. Isso. Tenta manter essa altura. Nossa. Ah, meu Deus, eu bati em mim! Eu bati em mim! Tô morto! Quase, cara. Liga! Essa é a primeira parte do corpo, né? Isso. Mantém a altura. É isso aí. Pra frente, pra frente. Senta pra frente? Isso. É, pra não acontecer isso. Quebrou essa, não quebrou? Calma aí, sei lá mesmo. Quebrou não. Então, deixa ali na, assim, a frente dele pra sua frente. Tá. Aí você faz o caminho. Ele pra minha frente. É, precisa virar agora. O problema é que ele já tá indo pra frente. Calma. Isso, mantém a altura. Não, você virou ele. Ah, tá fazendo assim. Isso. Mantém a altura. Ele tá meio... Isso. Mantém essa altura. Isso. Ele tá indo pra frente sozinho, mano. Olha o quanto eu tô puxando pra trás. Ah. Tava puxando muito. Deixa eu ver o chega Chico. Aí, vamos lá nele. Deixa eu tirar a câmera, será que eu peso na câmera? Será que eu peso da câmera? Ó. Cuidado. Com medo da porra. Isso, mantém, deixa assim, paradinho. Não vira. Isso. Assim, né? Isso, manteve a altura, beleza. Aí começa a ir um pouquinho pra frente. Isso aí. Não vira. Corta o motor, Aí quando você vira, aí a sua direita passa a ser a sua esquerda do drone. Ah, tá. Por isso que eu falo pra ir reto e voltar reto. É mais fácil. Ir reto e voltar reto. Isso. Sem virar ele. Isso. Assim, mantém a frente dele sempre pra lá. Agora, tá indo pra frente. Tô planante. Isso. Perfeito. Ó, ele tá indo pra frente sozinho, ó. Ah, ó, vai pra frente sozinho. Tá de calibrei. Isso.
Tenta manter sempre a altura de 1 metro. Subiu muito, sobe, sobe, sobe. Eu liguei, tá vendo? Pra não quebrar eles. E lá no namoradinho voltar, né? É. Beleza. Qualquer coisa, você fala corta o motor, já fica preparado pra cortar. Bora, galera. Gravando. Drone professor, 3, 2, 1. Meu amigo. Pode ir. Vou botar assim, só mais um pouquinho. Calma, assim. Vamos. Aqui. Né? Não custa nada, né? Custa nada. Tá maluco? O bagulho veio pra cima de mim, não veio? Eu senti o vento. Calma. Vai. Pra frente, calma, devagar. Não sobe tanto. Pra esquerda, tá indo pra árvore. Tá falhando a puta. Ah, então isso que é ruim. Não sobe muito, abaixa, vai pegar na árvore. É. Calco nem um pedaço de coco. E aí, ó, apareceu o crash flip no óculos. Crash flip. Aí você coloca esse daqui pro lado. Pro lado aqui? Isso. Qualquer lado? É. Que bagulho irado. Aí virou, aí você tem que voltar toda a posição. Volta essa chave também. Voltou. Agora é só armar de novo e... Isso. Ó, tenta ir mais baixo. Isso. Vira pra esquerda. Tem que fazer um contorno em volta da árvore, isso. Mais baixo. Você pega no gato. Isso. Ó, aquela árvore da frente, isso. Vai indo até ela. Essa árvore aqui? Isso. Passa pela direita e volta pra esquerda. Isso. Mais baixo. Vou fazer um zigue-zague aqui, ó. Muitinho. Isso. Eita, problema aqui, eles. Calma. É muito potente. Calma, vira pra esquerda. Vai pra direita também, então. É, eu tenho problema de direita e esquerda, desculpa. Tá bom. Aí, ó, tá indo. Tá indo, né? Tá indo. A gente tá aqui. A coisa corta o motor. Meu Deus. Você tá desesperado, né? Eu falei pra gente brincar com o meu drone. Calma, isso, tá indo bem. Calma, isso. Desvia bonito ali. Calma, abaixa, corta o motor. Botei. Tá indo bem. Ah, agora o ratão voltou depois do desastre aí do Douglas. E esse é o professor. Mano, o Instagram dele tá aparecendo aí, pelo amor de Deus, vai lá, porque você vai ver agora a qualidade do voo do menino. Vai. Ele botou uma GoProzinha ali, ó. Mano, olha só o drone dele. Esse daqui é o mais calmo que ele tem, não é? Mais calmo. Esse aqui é o mais calminho. Tá com a bateria 4S. Essa é 6S? Não, é bateria 4S, mas o drone é de 6S. Tá. Ele tá voando mais tranquilo. É porque a gente tá no parque, entendeu? Tranquilão. Cara, que drone irado. Deu até vontade de montar um desse. Olha. Vai, arrebenta. Tá. Nem fudeu, não vou conseguir fazer uma porra dessa. Eita! Mano, é muito diferente, expectativa e realidade, você tá ligado? Eita! Rodou ali uma árvorezinha. Calma aí, deixa eu levantar. Cara, que irado, mano. Mano, olha só, faz essa porra. Ele tá dando uns loop, velho. Olha ele planando aqui, mané, estilo DJI, chegando pertinho. Caraca, eu trouxe quantas baterias dessa daí? Eita! É difícil esse daí? É mais difícil que o pequenininho, não é? Não muito, é que precisa de espaço melhor. Esse eu não tenho coragem de brincar não, porque é teu brinquedo, entendeu? É, eu trouxe o meu pra quebrar, porque eu paguei ele, entendeu? Mas eu vou ver aqui o que eu faço aqui agora, vai trocar a bateria? Bateria. Beleza, vamos pro segundo take aí. Você viu, bateria dura pouco. Vou até fazer uns stories. Segundo take, hein? Vambora, bateria já botada. Vocês vão ver o quanto dura a bateria. Que isso, mano? Nossa! Quase bateu agora foi cagada, não foi não? Que não foi? Nem sei se eu tô conseguindo pegar o drone, mano. É sério.
Quebrou? Quebrou? Peguei, hein? Fraguei. Tu consegue... Nossa, ele faz o modo tartaruga. Você tá de onda. Filmar um pouquinho do controle dele, galera. Depois é até pra eu aprender, né? Com certeza. Não vendo o vídeo. Na verdade é difícil. Nossa! Tu desacelera todo ele aí. Tu passou no joelho, olha, do cara. Eu vi, cara. Mas foi sem querer, assim, o cara, ele tá meio... Tá, sabe, teve não, aquela noitezinha braba? Tá vendo não. Nada! Nada não, acordou agora. Tá, consegue bom. Fazer isso em mim? Consigo. Tá, beleza, vamos lá. Vai! Fiquei tonto, mano! Que eu fugi! Meu amigo! Tá chegando a estacionante! Eita! Chegou bonito, hein? Caralho, tu tem uma mochila bomba aí, mano. Essa mochila não entra no avião nem ferrando. É, né? Já entrou uma vez, né? Já entrou uma vez e deu B.O. Aí, galera, vamos pra um lugar mais abertinho aqui. Ele vai tentar fazer umas manobras mais legais, entendeu? Aquilo ali ele falou que é a escolinha básica. Vai fazer umas paradas maneiras agora. Aquilo ali é tipo, primeira aula, né? Já faz aquilo ali tudo que tu fez. Inclusive, se alguém quiser contratar ele pra ensinar, né? Não, tu ensina? Tá pra ensinar. Tá. Aí, ó, vambora. E lá foi. Eita, vamos ver os controles. Botar aqui over shoulder. Deixa eu ver. Tu voa onde? Tá legal assim ou não? É, um dia eu vou aprender, mano. Vou montar um desse de 250 pra mim. Eu tenho as peças lá. É, nem que dá pra ver os galhos às vezes. Os galhos secos por baixo. Joga lá em cima, o máximo que der, deixa cair. Eita! Putz, mano, você abusou agora. Agora foi cagada. Aí, tomada difícil. Hã? Não. Não, que isso, rapaz? Humilde. Vamos ser humildes. Fala, pô, foi meu cagadão. Pô, tu viu isso, mano? Aí, galera, terminando o vídeo aqui, depois, né? Vai, passou sufoco. Tu não passou sufoco, não? Um pouquinho. É porque, em real, não sei pilotar, mas tem um professor aqui. Cara, piloto de drone profissional, faz mais o quê? Assim, nessa área, pode fazer casamento com esses drones? Não, né? Pode também. Pode? Pode.
Nossa. Então se você quer fazer um casamento muito radical... Tem que ser mais tranquilo. Mais tranquilo, dá pra... É, você pode contratar ele. Ah, dá pra fazer também. Mas segue lá ele no Instagram. É sério essa parada. Pedido pessoal meu, porque eu vou estar com ele sempre agora. Porque ele tava aqui em São Paulo, falou, mano, vamos dar uma voltinha e tal. Aí pegamos drone e tamo brincando aqui, entendeu? A gente não fez nada de perigoso, só ficou nas árvores aqui. Bem tranquilo. Bem tranquilão. É, piloto de drone oficial do Super Drift Brasil. Aí. Oficial, né? Isso, pessoal do Neto. Isso aí, você vai ver isso lá no Instagram dele. Real, dá essa moral aí. Se você quer que o Ratão continue com as aulinhas até ficar pró, deixa aí, vai lá, cobra o The Darkness, que ele ficou cheio de negocinho, entendeu? Pra gente ir lá pra Santos, que lá é melhor pra voar, né? Lá é melhor pra vender. Então, valeu galera, tô indo nessa. E acabou as baterias, nós.